Fala, meus queridos, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos mais uma vez ao canal Café com Trading. Vou fazer aqui um estudo de mercado na Petro, certo? Na Petro 4. Tem muita gente perguntando se o Smart Money Concepts funciona em qualquer ativo. Estou aqui para falar para vocês que sim, serve para qualquer ativo, serve para vocês operarem ações tanto no intraday quanto no swing trade, certo? Então dá para vocês operarem de boa o SMC. Tem que estudar, né, galera? Tem que saber qual é o range que vocês estão estudando, qual é o ponto de interesse, né, melhor para que vocês possam estar entrando nas operações, mas funciona, tá? Tô aqui com o H1, certo? O mercado nitidamente, né, aqui veio tomar a liquidez, certo? Trocou aqui, tá querendo trocar de característica, né? Vamos ver se vai dar continuidade. O nosso último topo, né? Tá bem lá longe, na faixa de R$ 32. O nosso fundo tá na faixa de 27,97, certo? Então, quando o mercado estava fazendo essa mitigação, né? No primeiro momento tínhamos, né, quebras de estrutura aqui de alta. Não foi mais renovado o nosso boss, não deu continuidade mais, né? Então começou o quê? A trocar aqui de característica, quebrando estruturas de baixa e dando boas entradas aí a favor do movimento, né? Seguindo o flow. Então, o que que acontece, galera, né? Quando quebra a estrutura, essa estrutura continua quebrando, né? Dando continuidade a ela. Vocês entram, não precisa de uma maior confirmação, vão entrando aí no risco. Porque vocês estão entrando a favor do movimento, certo? A partir do momento em que o fundo aqui não foi renovado, aí sim vocês vão buscar o quê? Uma maior confirmação, né? Um choque, uma confirmação de que possivelmente está acontecendo uma troca, né, de característica, onde o mercado vai buscar o quê? Compras e não mais vendas, tá? Vou colocar aqui para, aliás, né, eu fazer a marcação aqui. No M1, já no H1, certo? Deixa eu ver isso aqui, já se já. Ah, um ponto bem interessante aqui, galera, de indução, tá? Isso aqui pode ser indução, o mercado pode vir aqui, a galera vai querer vender, né, aqui nessa região, e depois o mercado vai e toma essa liquidez como um todo. Se liguem que esse topinho aqui pode iludir muita gente. Aqui a gente tem o back escondido aqui. Vou jogar já para 15 minutos para a gente ver o que é que a gente tem de bom aqui para se estar marcando ou refinando, tá? Olha só, tem liquidez aqui, tá? Tem liquidez, tem bastante liquidez, então fiquem de olho. Vocês que operam ações, operam a Petro, tem liquidez, temos aqui o imbalance, né? O imbalance, e aí o mercado ele pode ir lá no order block, porque esse order block é bem forte, tá? Bem forte, olha só a queda que teve, e temos aqui, portanto, um order block bem interessante. A gente tem aqui em 15 minutos nitidamente uma liquidez, tá? Já foi mitigado, primeira mitigação, só que não conseguiu swipar essa liquidez daqui. Então, é tudo liquidez, prestem bastante atenção. Então, tivemos a troca, né, de característica, foi embora, o mercado não renovou o fundo. Olha só aqui, galera, bem interessante, né? Quando aconteceu aqui a troca de característica nessa região, como o mercado deixou aqui, olha, liquidez aqui embaixo, né? E a gente tinha aqui, olha. Olha só que entrada aqui. A partir do momento que o mercado deixou, fez um choque aqui nessa região, quando ele veio, como tinha bastante liquidez aqui, olha, tudo liquidez, não tinha nada de interessante aqui, só também esse imbalance, né? O imbalance juntamente com o order block. E aí, quando aconteceu o choque que deu a entrada, gerou pra gente aqui, olha. Para quem opera, né, bastante liquidez para ser tomado, né?
foi lá em cima, tomou toda a liquidez, toda essa liquidez. Tivemos até aqui um topo duplo, né? A indução total aqui nessa região. Veio, tomou mais a liquidez aqui dos fundos e foi embora. E respeitou, né, o Fair Value Gap juntamente com a base, né? Um rally, base, rally. E aí o mercado, a Petrobras, não olhou para trás e foi quebrando estruturas. Olha só, foi quebrando estruturas, certo? Foi respeitando, inclusive, né? Dando oportunidade de entradas, tá? Dando oportunidade de entradas aqui. Quando quebra a estrutura e dá continuidade, essa troca de características que se originou aqui, foi só dando continuidade, né? Aqui mesmo. Deixa eu pegar aqui. Aqui que aconteceu o boss, aqui foi apenas um sweep, olha só, sweepou. Esse sweep aqui não me interessa, só isso aqui, o boss quebrou. E olha só aqui, imbalance, juntamente aqui com esse order block, tá? Juntamente com o order block. Você só pega toda essa região aqui, deu duas oportunidades de entrada, né, a favor do novo movimento que anteriormente era de baixa e trocou para de alta. E agora aqui quebrou mais uma estrutura. Notem que como você seguindo essa ordem, né, essa lógica que o SMC nos proporciona, quebrou a estrutura, você vem com a prêmio desconto. Quando quebrou aqui, ó, quebrou, certo? Só que não veio. Olha só o tanto de liquidez que tem nessa região aqui, né? Isso daqui é fluxo, né? Não corrigiu 50% da movimentação, certo? Quebrou novamente e agora aqui em 15 minutos a gente tem esse range, tá? O mercado parou aqui nesse range, certo? Onde você vai ter que encontrar os seus pontos de interesse, região prêmio e região de desconto. Região de prêmio, né? Tem bastante que liquidez, tem bastante liquidez, onde pode ser que aconteça, né, uma pequena correção, um choque aqui de correção e venha corrigir nessas regiões. Aqui a gente tem, vamos ver aqui, vou pegar esse aqui, galera. Aqui é um order block, certo? E a gente tem isso aqui, ó. Só que aqui já foi swipado, né? Aconteceu uma absorção, aqui temos liquidez, e aí a gente tem esse order block nessa região aqui, tá? Aqui, ó, liquidez. Se não parar aqui, se o mercado vier, a Petrobras vier nessa região, provavelmente vai tomar essa liquidez, e daí, ó, temos isso aqui, certo? E temos também esse outro camarada aqui. Mas, como diz o Márcio Carbonell, mas trocou de característica e ele pode ser que dê venda nessa região ou nessa outra região. Mas para isso vamos ter que aguardar uma confirmação, né? Porque tá quebrando estrutura de alta, boss, quebra de estrutura de alta. Certo? Para dar venda vai ter que fazer o choke. Certo? Além de ser liquidez, pode acontecer aqui um possível choke. É possível troca de característica apenas de correção, ok? Uma correção aqui. Geralmente 50%, né? Mas a gente sabe que a correção, ela pode vir na zona de desconto e ir embora, certo? Então, fiquem de olho a título de estudos, né? Eu sei que a maioria das pessoas não operam ações, né? A Petrobras, mas fica que vale o estudo e vale lembrar para vocês que o SMC serve para qualquer ativo, certo? Para qualquer ação que você queira operar. Deixa eu jogar aqui para uma hora novamente. Olha só, galera, olha só aqui, né?
Olha que order block lindo aqui, que pode dar uma parada. Esse aqui nem tanto, né? Esse daqui nem tanto, porque tem bastante liquidez aqui, né? Nesse drop, base drop, tá? Jogar aqui por uma hora. Olha só. Ficou mais nítido. E aqui, se vocês quiserem também melhorar aqui a região. Lembrando, galera, que essas nossas zonas que a gente traça, elas vão modificando, né? De time frame para time frame. Então, se você opera o H1, refinem, né? Ou, pelo contrário, né? Não é refinar, abrange toda a região, né? Se você joga para time frames menores, que vocês irão refinar um pouco mais. Olha só aqui como é que ficou, né? Então, aqui em uma hora a gente vê o quê? É que é perigoso essa região, essa zona aqui. Por quê? Nenhum pavio, né? Nenhum pavio desses dois aqui sweepou esse camarada aqui. Então, aqui em uma hora já seria o contrário, né? Já seria isso aqui, ó. Né? Porque eu não tenho tomada de liquidez, né? Não tenho tomada de liquidez, não sweepou nada. Né? Esse cara e esse aqui não sweepou nada. Esse camarada aqui, ele pegou isso aqui, ele sweepou o candle anterior, né? Então a gente também tem que ficar de olho nesses pequenos detalhes, né? Que faz com que um order block seja mais forte ou fraco, tá, galera? Então é isso. É só para mostrar para vocês como é que o SMC ele funciona em qualquer ativo, certo? Se gostou do vídeo, deixa seu like. Se quiser fazer parte da nossa sala educacional, o link está aqui abaixo na descrição do vídeo. Vai ter uma formação intensiva também com a galera. Serão 3 meses de acompanhamento, onde a gente vai trabalhar junto com os alunos e tem um bônus bem legal, que são 3 meses de sala totalmente gratuita para quem aderir o treinamento intensivo de SMC conosco, certo? Tchau, tchau, galera. Bons trades amanhã.